Fest Cine Amazônia, Festival de Cinema e Vídeo Ambiental, 7 anos. Nessa edição, mais de 250 filmes inscritos de todo o país. Documentários, ficção, experimental, animação, gente que faz arte e você, presente no Festival de Cinema, que propõe que a arte não apenas imite a vida, que lute por ela. Venha para o set. Teatro Banzeiros, de 7 a 12 de dezembro. Entrada grátis. Fest Cine Amazônia.